Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra para o YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos para o que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Na tentativa de retake, Doc viu vários jogadores pela liga, tem o um safe por ali, pode pegar o adversário de lado, o safe até olhou, mas a bala do Doc foi certeira. Tem mais dois tentando counterar, Insane faz a trade de forma imediata. Vamos ver o tempo que o BBR tá levando. Cadê teu Tem kit kit, hein? defuse? Não tem. Não, tem kit defuse, precisa acelerar. É só o Koala agora, Meu já levou Deus. o drop. Evite, deu clique, o tempo aqui já foi de bem, realmente. Evite, acabou tendo que parar para dar reload. O pistol round. Ah, rampa é importante, né? Você recua. Ó, ai, essa flash. Tem que tomar cuidado essa flashzinha aqui. Se ela vier num time absurdo. Veio. Olha Olha a aí, Doc flash. abrindo, pegou cego o Roax. Ele fecha a mira, abre de novo, acaba caindo pro RDN. Fica o RDN, o 10 Gafolo, segundos, tá? tentando converter esse round novamente, achar que tem rolando com o tempo. E o Lucãozinho já defendendo pro safe passar régua. Abdicou. Koala pode pegar a gente desprevenida por ali. E o Gafolo pega o Exit, Koala acaba não brilhando. É um 3x3, só que no bomb site da C4 já foi plantada. RDN, o Doc cortando o rotate. Eita, eita. Pô, o Koala pode até não ter pego uma eliminação, mas só o fato dele ter atrapalhado essa rotação já ajudou bastante. Como eu disse a vocês, o Insane tinha Molotov ali em mãos, né? O Insane, ele tinha uma Molotov pra gente impedir um plant, a rotação um pouco mais rápida poderia ter feito. Mas não tem essa noção ainda. O Doc e o RDN vão trabalhando pra fazer abertura, o drop acaba dando um tiro antes da hora, faz esse pouco tabelado e é eliminado pelo Doc. Ah, Charles de novo ganha uma vantagem que pode ser diferencial pro andamento do round. Já tá num 5x3, não foram pro bomb site da B ainda, só que já tem avanço pela rampa. O safe vai entrar na mira do Roax, era tudo que ele queria. Perfeito. Evite, Lucãozinho, já pensando em tirar o time de campo. Simplesmente parou a mira para tentar punir. E agora vai executar, né? Viu que tem um jogador para B. Grande chance de ter os dois jogadores pro A, né? Dificilmente a gente tem um split que nem tá rolando aqui por parte da equipe do MIBR. Situação de 3x2, mas ainda muito favorável. Ah, Pegou Sharks. informação, o Doc. Sharks. Aqui Opa, opa, opa. não pode, Ai, Sharks tava com a Sharks. faca e o queijo na mão. Existe Lucão agora acreditando, confiando no round. O tempo extremamente Meu escassou. Vai Deus. ter que ir pro plant direto. IBR tenta os disparos, acha Não o é possível Gafolo e isso. leva também o Koala. 30 segundos, ainda precisa ganhar o bomba, ainda precisa passar pra lá dentro. Começam as Vou acabar granadas, de molotar muito o vizinho. utilitária por aqui. O safe é o demolidor, mata mesmo quando tá cego. E olha ele abrindo a mira do Koala. Drop Koala, vão trocando kill, cai o Lucão. E pessoal, existe um V3, a Charge planta C4, já vai. Nó. Ui, é que foi bomba, hein? Essa granada, mas na B e no meio eles fizeram aberturas Ai. individuais. Nossa, essa caiu doeu. Meu Nossa, Deus. olha as granadas! Molotov levando safe e na arma mesmo, Doc. Seu aliado vai fazendo bait, jogando as bombas lá de trás do bombe. Pega o Lucão, Ó, bela flash. abertura do Roax, o drop também tomando flash na cara. O primeiro ele levou, o segundo já não deu e é o Insane longe Aqui demais guardou. da ação, guardando essa W. Seja jogo, segurar bastante. O Insane vai ser caçado por aqui, vamos ver se eles conseguem guardar. Sincronizadíssimos. Lucão, deixa alguns disparos, força a abertura, só que o Gafolo e o Doc são superiores. Drop tira a cara, Insane também profita. Que Olha isso? o drop de. Tá vindo todo mundo pra essa, hein? Jogadores da Cara, pra Shark, WT. safe, pesca o primeiro, abatido pelo segundo. O Insane vai chegar pela ligação. Mas o tempo tá ficando escasso. O tempo aqui vai sendo Ai, meu precioso. Deus. RDN, olhou, mas o Insane garante o clutch. Alguma parte do mundo de espaço, né? Por enquanto o Gafolo vai tentando ali fazer alguma coisa. Ô, pezinho. Oh, o pezinho drop já sabe que tem mais um. Bom. Chega de MP9 e amassa o Koala. Fica o Roax e o Gafolo. Dois excelentes jogadores do Que time da isso, que Shark. bala. Difícil 40 segundos no relógio ainda. Ele tá com a C4, mas não sei nem se isso é bom ou ruim nesse momento. E o timing do Doc, hein? Já tirou a cara pelo amarelo, Lucãozinho! Que Com isso? a Glock, Calma. conseguiu eliminar o adversário sem muita fofoca. Tem o Gafolo ainda por ali, já espotado pelo player do MIBR.
E os jogadores terroristas estão acelerando pra esse bombsite. Ah, já começa a execução, chuva de granadas. O Ala tira a cara, fica mais perto da liga. Gafolo levou o dele. O pessoal do MIBR vai caçando o AWP, que agora conta apenas com uma do Albereta, só que não conta com nenhum aliado. Solitário, menino Gafolo. Acho que ele Gafolo não foi visto, viu? Precisaria isolar pro mundo. Teria que levar todo mundo e não levou. Existe passa régua. É o Pistol. Flash da RDN por trás do gerador e esperou a abertura. Ai, nossa, que bala. Tava na cobertura, conseguiu levar. Insane finaliza o Koala 3x4 e a chance já parte pro save. O ponto é onde do IBR. Vai encostar no placar. Olha o Lucãozi. Ai. Aí. Tá bom. Usado aí pelo Roax. O Koala tava cego, o jogador do MIBR também. Ele leva o dele, mas a troca vem rápida. Gafolo, Roax, o Gafolo finalizado. Doc e Roax, as últimas barreiras protetivas desse bombsite. Um pelo buraco, o outro pela base. Já sabe que tem jogador ali no pixel do Cacerato, mas o drop. Mira dura, concentrada na cara do jogador. E o Roax pensando se vale a pena ir. A C4 já plantada e ele vai se embora. Aproveite, né? Já vai comprar. Inclusive, a gente tá usando fones Lustex. Excelente por aqui. A primeira pessoa pega o Doc, faz a troca. Que isso? Olha o round que a Chaco vai tirando da cartola. Era uma meia compra. A AK-47 já na mão do Roax. Finaliza o Lucãozi também. E depois podem fazer upgrade. Se o Insane não trouxer a abertura, o wide pick do Koala fazendo sucesso. Daí rolou a flash, mas o Lucãozi não progrediu. E agora sim começa a execução. Boa, segurando esse bom pesadelo. Um, dois, três. Players caindo na meia dele. E o Koala chega pra somar. Vai tentando o spray. Vamos ver se tem alguém de olho nele. O jogador tava já na marcação. Exit rasgou. Cortou o adversário. E o Lucão começa a passar pro bomb. Nossa. Deixa a smoke pra liga, mas o Roax ainda tava por ali. Evite não entendeu o posicionamento, agora cercado. E isso, Roax 4? No mapa até agora, né? Menos Insane, ó. Começou a puxar a granada. Toque, que é isso? Isso. Insana a bala do Insane. E mantém o MIBR na vantagem. O Lucão se infiltrando na A, vai ter o caminho tranquilo, ainda mais agora que o Gafolo foi de vapo. O Axe e Koala são os últimos players, 2x4. O Axe já de lado. Bem nessa arma, o Lucão se tá com a mira em dia. E o Koala agora sim, já abdica do round. Aí chega ali na entrada do bombsite da Lucãozi e quem mais que entrou no bomb agora? E pra Sharks, bem menores. Baixou o Axe, né? Abre pela rampa, o drop já chega varrendo o Doc. Um round de velocidade, esperaram 1:40 e executaram, Raulês. E agora o Gafolo lá pelo cimento, que bala bonita do Gafolo. Duas HIs. Tudo que vai e volta, o Koala agora tem que brilhar. Acabou não conseguindo levar o segundo jogador, RDN, no clã. Por ali, vamos ver se vai conseguir utilizar. Abre a mira. RDN, opa. Matou outro. Enfileirou dois, pode acreditar no... Entendeu que podia rolar uma abertura na Molotov. E você pelo meio já foi explotado, varrido pelo Koala. Mas a trend foi rápida. O drop consegue essa passagem. Sabe que o jogador do buraco não jogou. O Insane trouxe o Gafolo. Fica num 4x3. A Shark acabou de converter round de vantagem. Que bala do Insane. No lugar errado. E o Doc com o Koax. Vão ter que fazer um trabalho ímpar pra finalizar esse jogo prematuramente aqui no 13-9. Muito cego, o time do BR sem encontrar ninguém. Um minuto ainda? O tempo não vai ser limite, mas opa, o Doc caiu na granada. Existe safe pra tentar resolver a parada sozinhos. Doc perde o spray. Os safe não estão na integridade da vida. Os jogadores do lado da Sharks, a primeira flash lançada pelo Roax. Existe perto da caixa longa. Mais uma granada pra tentar colocar a lancheira no solo. Tá todo mundo por aqui. E ele garantiu pelo menos... Não tem kit, hein? Iniciou o contador. São 40 tem segundos um agora pra achar que trabalhar nessa retomada. Safe recuou pra escada. Ai. O Gafolo pesca o primeiro. E o safe agora. Solitário. Será? Isolado. Teria que achar três abates. Meu Deus. A mira pelo Ibonji e acabou dando um disparo. Já tá espotado o jogador. E é GG pra Sharks. O primeiro mapa tá na conta. Eu dei risada porque você viu a câmera.
Você tá cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. Por ali, né? Realmente, tá muito mais equilibrado. Vamos lá, pistol round começou. Aí, avanço da rampa. Ai, não pegou. Caíram dois jogadores, o RDN ali por baixo do Cat. Olha o Roax aproximando. O drop tava na marcação, jogou de forma inteligente. Agora o Roax abrindo no pianinho. Opa, opa. E ainda conseguindo achar a cabeça. Lucãozi aproxima da base. É o safe que pega o RDN, deixa apenas o Doc. Que e isso? O próprio Roax que caiu na mirona do Exit. Um belo round de Glock aí do time do MIBR. Apenas o Doc pra tentar fazer alguma coisa, mas não por muito tempo. É possível, né? A gente vê muitas vezes uma batalha pelo fora, ou até uma batida rádio, que impede os TR de progredirem. Sunny, perto do terra, o Doc perde a cabeça e aqui vazou. O RDN tava olhando pro outro lado, confiou na Smoke, mas Smoke não é a parede. Já foi lá por baixo do Cat, já conversando com o time, pensando no que fazer. O Koala freou primeiro. E ainda acreditem, vai mantendo a esperança. Safe, olha o Koala. Aqui, olha o Koala chamando a igualdade numérica. Ai, timing. Então Koala de novo, o Ash finalizando um, e agora apenas o Insane, situação de clutch pra ele. O round parecia que já encaminhava pra um guardas, pra um saves. E assim, os dois jogadores da Ali estavam pensando nisso mesmo, tá? Deu a flash. O player Insane põe ai, a mira. Ai, ai, eita, ai. Pegou o primeiro grafolado. E olha, a lenda. Koala, herói do round passado, viu o primeiro jogador, Koala. Já amplia o número de kills, acaba atropelado pelo drop, mas o Gafolo tava ali por perto. O problema é que, com a Molotov, ele teve que tirar o time de campo. Só drop e exit pra pelo menos tentar colocar essa lancheira no solo. Não foi possível no round passado, drop tentou ganhar vidro, e agora o exit, a galinha não encaixa, RDN trazendo o segundo. Senta, então. Ai, olha a brecha. Olha a infiltração, mas o Doc tava esperto. Tem drop na tentativa de trade, leva o primeiro, garante o segundo. E fica o RDN agora tendo que fazer milagre no move site, mas o Koala apareceu pra trazer só um. Gafolo no clutch, um V3, e aí, Raulês? Faz, você vai lá e cadastra sua nota fiscal pra ir o quê? Concorrer pra ir assistir ao vivo AM Dallas. Enquanto isso, meu amigo, estouro, tá? Estouro. Estourou também na cara do MIBR. Safe curta, aparece o Koala de novo, ele. E já agora foi ouvido, tá? Sunny. Tem jogador olhando uma possível abertura pelo fora e o Gafolo cobrindo a base pelo Cat. Só que o spray do Doc foi melhor. E a... O Insane vem fazendo o suporte pro Insane? Não, o Lucãozi. Ah, Lucãozi, perdão, ouvi errado. E olha, o Insane acaba caindo. O Doc lá pelo Cat aumenta a vantagem do time da Sharks. O Doc perdeu sua vida lá. Será que vai ver? Meu Deus. Vazou. E aí o Roax tava olhando terra, não tinha ninguém ajudando ele pro metal. O Koala marotado no bombsite, ele não joga por aqui. O MIBR pode achar que viria esse jogador lá da B. Só que da B tem o Gafolo, mandando uma HE no pezinho do Exit. Tirou pouquíssima vida e agora sim espotado o Koala. 3x2, vantagem numérica pro MIBR, Gafolo e RDN. Tentando jogar de forma pragmática. Tem granada ainda o Gafolo pra lançar ali na região do miolo. Mas na hora de subir na casinha, a RDN foi achado. E o Gafolo agora na situação de clutch. Tá solitário, já exportado. Vem o Exit pra finalizar o ponto. É do MIBR. Esse anda na mão do Fato. Vamos ver se ele vai brilhar. Tentou, Lucanvi. Acaba cortando o adversário e começa na vantagem o time do MIBR. Tá no 5x4 agora. Então, quatro jogadores da Sharks, agora três. Gafolo finalizado. Vai matar a minha curiosidade. E o Lucão, e agora pode ser até um bait ainda. Né? Não sei se eles estão esperando essa passagem. Não estão. Não tava, mas a troca veio com o Exit de caça. RDN comprou um level 2 na promoção. O drop agora, tentando a troca, teve que parar pra fazer o reload, ficou sem bala. E o Doc solitário transformou um x2 no 1x. É, pra equipe da Sharks não é impossível converter, mas aí vai precisar de um vacilo. É, aí não tem que contar com muita coisa. E numa
elas não seriam insane atropelando dois. Opa, opa, opa! Achou. E o Doc entendeu, tá? Já se reposicionou o Doc. O Roak pode pegar ele. O timing foi perfeito. O Roak, herói do econômico. A BR trabalhando com muita bomba pelo fora. Se ele ficar descida pro terra, acaba perdendo o Insane nesse Inter e leva um, mas cai. E a Van Secret, enquanto isso, no bombsite da Aula, o Lucãozinho passou a Smoke. O Doc não tava esperando. Acabou ficando curioso, abriu de lado. Enquanto isso, o Koala bate pela rampa. Pediu pra se juntar, o RDN puniu primeiro. Drop agora vai subir pelo Cat, enquanto o Exit tem que segurar os jogadores de miolo. Não tá causando com o segundo, acaba sendo finalizado. E 22 segundos no relógio, ai meu Deus. Vai quebrar a Smoke, não acha ninguém. Só que com isso o posicionamento dele já tá entregue. Achou um no meio da fumaça. É o Drop contra o Koala. IGL do MIBR contra o herói da Sharks. E o Koala brilha de novo pra confirmar o ponto. E fizeram uma aposta aqui pela rampa pesada, tá, Raulei? São vários jogadores, três totalizando. Drop fechadinho, trouxe o primeiro. Insane vai brilhando. Safe, estreifa, abre, fecha. E a Sharks agora, ela já chegou deixando muito dano. Quer brilhar de novo o menino Koala? E o Lucão vai fazendo bait pro Exit dentro do bombsite. Cai o safe, tem mais um jogador. E agora o Insane tem que esperar. Precisa aguardar os outros jogadores, o tempo vai passando. O Lucão acha o primeiro. Exit chegando pelo metrô. Tem jogador na Breaking Bad, tem jogador na Double Doors. Esses são os posicionamentos aqui dos players da Sharks. Olha aí, é o Lucão miado com apenas um de vida praticamente pra ser finalizado pelo Koala. Vai ter que quebrar vidro, acaba fazendo barulho, o MIBR já entendeu o que tá acontecendo. Drop finalizou o primeiro, RDN pode tentar passar duto por aqui, é o planejamento, mas o Doc surpreende vindo pelas costas. O MIBR apostou, não tá errado você apostar esse tipo de round. A aposta acabou não dando certo, principalmente porque é mais bom pra isolar. Lucão, você fechou a mira? Fica preocupado, abriu, mandou um spray, mas foi finalizado! O RDN chama o primeiro abate. E Insane também cai na mira do Koala. E o Koala amplia em cima do Exit. Apenas. Vai ter um 5x2 pela frente. Plano teórico é o melhor cenário pra eles. É, já acharam, pegou, né? Não tava. Pra sorte dele, foi o quê? O safe, né? Foi o safe que tava. Eu não sei se era o safe ou era o Exit ali, mas. Tava com a MP9, né? Que de longe. Perfeito, né? Movimentação em dia, inclusive, né? A gente acompanhou ali. Que é isso? Isso? Não, não é possível, pô. Não tinha uma smoke ali, não? A bala do RDN teleguiada. O Insane nem viu da onde veio. Colocou o TNT ali, mandou o spray primeiro, vai tentar o segundo. Acabou se protegendo no vermelho. Vidro, na verdade. Não pode atrapalhar. Koala. Acabou queimando o ferro, o Drop levou no tiro, agora é apenas o RDN, já fez clutch no dia de hoje. Era um X3, agora um X4. Primeiro ele será, trouxe, não é possível. O Safe vai tentar defusar, e o Lucãozi, bela cobertura. Ando com a sua WP. O Doc acaba perdendo o Roax, a trade no Lucãozi foi imediata. Insane pela garagem, fez o spray no Doc, e agora é só o Koala, o menino herói. Até trouxe um, mas o segundo já não foi. É a famosa coragem tá em dia, né? É, sobrou coragem, faltou noção, será? Eu, o Lucãozi veio, acho que não tinha muito fazer, não. Muita molotov, por aqui ele tava completamente cercado. Aí, só que aí, o Safe e o Insane na região externa vão brilhando. Mantém essa vantagem pro time do MIBR. Agora ampliam em cima do Koala, RDN e Roax, as últimas barreiras. Protetivas do Insane faz barulho. Tenta beitar e consegue. RDN finalizado. O Roax agora teria que sair girando pra achar os adversários. Bora acompanhar direto na tela dele essa situação de clutch 1v4. Primeiro player vai abrir. Ele já vai instalar a bala na testa. É o nono ponto. O MIBR encostou. Tudo no segundo mapa, tá? O primeiro mapa foi 3x0, pra quem não tava acompanhando. Então, de aqui que legal. Acho que o MIBR se apresentou. Só que a flash foi muito boa. Entrada com tudo no gol. Que isso? Insane, drop e safe agora pra tentar trazer esse ponto. C4 sendo plantado no fechado. O Insane tentou um morado, acaba não tendo tanto sucesso. E aí o MIBR tem muito dinheiro. Vai tentar atropelar, perde o drop. Tava funcionando, parou de funcionar, domínio fora? Galera, e se a gente acelerasse pro bom e velho domínio do bombsite da, né? A gente tá vendo ali, engraçado, né? Você viu, ficou duplicado na HUD. Eles querem fazer o mesmo por cá. Nessa look, o RDN é pelo primeiro. Leva o
safe o Koala. E aí já ficam três players do MIBR. Brabe, pela movimentação, o Lucão os dois dando a volta. Garfolo, né? Família caravada, Lucão, se fez mais de pique, mas não foi suficiente. Cai a casa do MIBR, apenas o Exit contra quatro. E a Shark já garantindo o plano. Mas tem uma maneira de medir que é justamente o meio de round. Decisões tomadas em meio de round normalmente vem do capitão, né? Fizeram já o paredão, o safe tá aí preparada, lançou, aí viu o jogador, mas errou o disparo. E Insane profitou, trocou. Só pegou um. Meu a vantagem Deus. Numérica é do time da Sharks. No vidro, mas são 15 segundos, vai ter que trabalhar agora a equipe da Sharks, não tem outra escolha. 10 segundos no... Tempo vai passando, tá bolo no quickscope. E a C4 vai ter que ser plantada na grosseria, vai ter que ser plantada na pressa. Apenas o drop e o exit pra tentar salvar esse mapa, pra tentar salvar esse game. É um 2x. 4, o Garfolo sobreviveu com 10 de life. Drop agora pela rampa. Vai procurar o primeiro. Jogadores da chave já admira fechada. Já espotou a ponta da arma. Já sabe que ele tá por ali. É tudo nas mãos do Exit. A chave com o jogo na mão. Exit trouxe um. O clutch difícil, ele tentou o pre-fire, trocou o armamento! Olha a Sharks vence o MIBR por 2-0! E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!